Olá família, seja bem-vindo ao meu canal, meu nome é Paulo Vieira. Vamos dar uma voltinha aqui no Jardim Paulista, 6 horas da manhã. Estádio.
Ei, maluco, fecha esse portal aí, cara. Tá doido? Oi? Não, tô voando com o drone aqui, ó. Cara, quem vai trabalhar hoje é você, não é eu não. Vai lá. Mas fala o pessoal aí que se não é inscrito, se inscreve no canal, cara. Não, mas tô aqui voando aqui em Jardim Paulista, valeu? Compartilha, faça parte da família Chico Sabela. Te vejo na próxima.